decide all of the things that I can't or can't do. You are not ugly, and anyone who cares to know you will see that. A mensagem do filme é bem interessante. E uma palavra para definir é superação. Não teria outra palavra que possa substituir isso. A mensagem, ela é forte, mostra realmente algumas dificuldades que os alunos enfrentam na escola e muitas vezes nós, como os professores deles, não conseguimos ver claramente, né? Porque tudo é muito escondido, tudo não é algo explícito muitas vezes na escola. E o filme, ele trouxe uma mensagem bem legal, gostei bastante. Assim, na minha família, eu tenho vários primos que são especiais. E sofreram muito, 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 muito isso que o filme passa. E eu fui uma das pessoas que briguei muito para que vivessem essa lutassem contra tudo isso. E hoje eu sou feliz porque superaram tudo isso e eu consigo trazer isso para os meus alunos, discutir, mostrar que essa verdade existe, que existe o preconceito, existe tudo que o filme retratou, mas que a gente consegue superar. Eu me identifico muito com a mãe, porque eu fico pensando como que é você ver uma situação de bullying e não poder agir diretamente, ou não poder privar. E como que por isso que eu falei tanto conflito, como que você não pode colocar a pessoa que sofre bullying numa bolha, assim, sabe? Como trazer, como ensinar essa pessoa a se defender. E a amizade, né? Esses valores são muito, muito interessantes. Eu me apaixonei. E isso é o que faz nós nos aprendermos a nos identificarmos como quem somos, né? É a partir do outro que eu me defino quem realmente eu sou. Eu creio isso, foi o que eu vi também na minha formação. E eu fiquei me emocionei. Obrigada pelo convite, eu adorei.